Encontramos o Wesley dando entrada no seguro desemprego e agora é arregaçar as mangas para procurar um novo trabalho. Nos últimos anos, ele trabalhou como assistente técnico numa loja de veículos. Agora voltou a estudar e quer mudar de profissão. Estou estudando e estou à procura agora em qualquer emprego que estágio, um emprego que possa estar colocando em habilidade tudo que eu aprendi no curso. Nesta quinta-feira começa a oitava edição estadual da ABRH na praça. Uma excelente oportunidade para quem, como Wesley, está à procura de trabalho. O evento é referência na geração de empregos e vai oferecer mais de 4 mil vagas. E espera reunir em torno de 25 mil pessoas. O local do evento já está sendo todo preparado. Aqui vamos ter um palco e uma das novidades na edição deste ano é que o participante que tiver interesse pode participar de uma palestra onde vai aprender a como se comportar durante uma entrevista de emprego. Esse ano nós temos parceria com a Fecomércio e com o Senac e que nós vamos preparar as pessoas para estarem Melhor na entrevista de emprego. Então, vão passar por aqui, por esse palco, por, por esse ambiente, as pessoas para que possam receber essas orientações e que possam subir para as oportunidades mais preparadas e com a chance melhor. De atingir aí o seu objetivo, que é a empregabilidade. O diretor regional do SENAC destaca que são oferecidas vagas em diversas áreas e com salários que vão, do mínimo, até mais de 20 mil reais. Quem quiser participar do evento tem que ir lá na faculdade do SENAC, dia 22 e dia 23, das 8 às 18, com currículo em mãos, com documentos pessoais, é, com a carteira de trabalho, que a pessoa já pode sair de lá é, contratada. É, e lá ela vai receber um cardápio de emprego, de opções de vagas. Em cima desse cardápio, ela vai escolher a vaga que ela vai concorrer. Esta é a primeira vez que a Faculdade SENAC participa do evento. E além de palestras e dicas de como elaborar um currículo, vai dar descontos em cursos de graduação e capacitação. Por exemplo, se a pessoa quiser fazer um curso de é, graduação aqui, ele, nós vamos ter vouchers que vão dar para qualquer pessoa da população 20% de desconto. Nós vamos fazer vestibulares aqui em tempo real, na hora, as provas vão ser corrigidas e as pessoas podem sair daqui com uma matrícula efetivada nessa área. Para todos os nossos cursos profissionalizantes, nós temos 850 vouchers. Que vão dar o desconto, onde as pessoas vão poder efetivar também suas matrículas. Quem sai empregado de lá já passa no estande do SESC, já sai com a carteirinha do SESC, tendo aí uma infinidade de benefícios.